Vamos ver. Um, dois, três. Faquinha! Nice, mano! Muita gente me pergunta se é possível ganhar skins de forma 100% gratuita. Eu digo que sim. Basta assistir a livestream do John Peter e farmar seus Petersons. Petersons nada mais é do que coins que você pode utilizar para comprar skins na lojinha na live do John. A loja é recheada de skins maravilhosas. Segue a cal do cachorro. Além disso, você pode farmar coins 24 horas por dia, apostar seus Petersons na própria live, retirar skins por um preço justo. E é por isso que eu tô dando essa cal pra vocês, rapaziada. John Peter TV, link na descrição. CSGO.net, todo mundo sabe, é o melhor site para vocês ganharem skins. Utilizem o cupom DOG24 para ganharem 25% de bônus. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito, skins ou por boleto usando o método do G2A. CSGO.net, link na descrição. Boa sorte, utilizou meu cupom, manda aquela printzinha para mim lá no Instagram, fechou? Vai que recebe uma skin como agradecimento. Vocês, que eu iria gravar um vídeo abrindo as novas caixas Prisma 2, porém rapaziada, porém nada, eu só quis dar um bait em vocês. Comprei 50 caixas Prisma 2, não comprei 50 chaves ainda, mas... Bem, falando sobre a caixa, o que seria interessante, né, a nova caixa do CS? SM4A1S Infector New ou Factor New Star Trek, que aí sim é estouro. O mesmo eu digo para essa Glock Bullet Queen, a Glock que tem AMD aqui, né, na ilustração, pra player brasileira. Ou então um item raro. Quais itens raros? Alguma faca Doppler, sei lá, tipo, Talon Doppler, tá safe. O que seria estouro, assim, lucro? Profit, um item Ruby ou um item Safira, ou um Ultraviolet Factor New ou Ultraviolet Factor New Star Strike, algum desses. Se nova caixa foi lançada, deixar bem claro que eu só tô conseguindo gravar esse vídeo graças ao apoio do John Peter. Não preciso nem falar quem é John Peter, ele que me apoiou aqui com 50 caixas e 50 chaves, ou seja, ele que me deu isso daqui, ele que me tá dando a oportunidade de gravar esse vídeo. E mano, ele também gravou um vídeo no canal dele que está saindo exatamente agora, um vídeo onde ele abriu 15 caixas Prisma 2 e 15 da Operação Terra Fragmentada. Então, você quer saber o que ele ganhou e teve coisa boa? Vai lá no vídeo dele, fechou? Tá aí no comentário fixado. E ó, no final do vídeo eu vou sortear uma chave e uma caixa pra um de vocês. Para participar do sorteio, tem que dar like no vídeo, desse vídeo aqui, né, que você tá assistindo. Se inscrever no canal, tirar uma print da tela e mandar pra mim lá no Instagram, fechou? Estarei escolhendo alguém aleatório que mandou a print pra pessoa escolhida, vou mandar uma chave e uma caixa. Pô, poderia começar abrindo essa caixa CS20, né? Tipo, tá sobrando aqui no meu inventário, bora. Só porque tá sobrando aqui no meu inventário, vamos ver o que a gente consegue. Horrível. O bagulho aqui é focar nas caixas Prisma 2. E a primeira que eu tô abrindo é aquilo que eu falei, mano. Faquinha é o ideal, desde que seja uma faca boa. Ou um item vermelho, Factor New Star Trek. Já veio aqui o pior item da caixa, horrível. Mas tá de boa, vamos que vamos. Uma hora vai dar bom, uma hora vai dar bom, confia. Hoje eu tô confiante. O bagulho é o seguinte, mano. Ou dá bom ou dá bom. O problema é que quando eu ganho faca, quando eu ganho, porque eu já gravei vídeo abrindo tipo 200 e não ganhei nem item vermelho. E aí quando eu ganho uma faca, ela vem tipo aquela pior faca de todas. Shadow Daggers, Rust Coat. Putz, aquela pela esmera louca, hein. Estou com bagulho no nariz, mano. Vamos lá, continuando, por enquanto nada de bom. É Glock, mano, eu quero a Glock. Factor New Star Strike de preferência. Ó, pra ser bem sincero, eu vou dar minha opinião, mano. Essa caixa não é uma caixa boa, tá ligado? Não é uma caixa que irá valorizar com o tempo, porque os itens aqui não irão valorizar. Então caso eu ganhe algo muito bom aqui, eu vou vender, mano. Eu vou vender, a não ser que seja uma faca Safira, né, uma faca Rubi, que já tem um preço estabilizado, pra aproveitar e lucrar, porque, mano, a cada dia o preço vai cair mais ainda. Revolverzinho. Mano, 50 caixas, mas eu tenho salto na Steam pra comprar, acho que pelo menos mais 20. Putz, aquela Mag 7 estaria nice. E olha essa Deagle, é baratinha e bonita, hein, mano. Bora, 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 bora. De novo a Deagle. Boa, safe, ok. Vamos lá, mais uma. Stat Track. Stat Track Minimal Air. É bonita essa, digo. Eu achei, pelo menos. Nossa, passou um item vermelho. Acho que era M4A1S. Cara, só vou ganhar essa, digo, agora, na moral mesmo. Queria um item bom, mano. Acho que esse vídeo aqui eu vou conseguir abrir umas 70 caixas. Espero que pelo menos uma faquinha venha, né? É o mínimo, mano. É o mínimo. Vamos lá. Continuando. Ah, P2000. Boa, boa. P2000 não parece estar tão desgastada. É Minimal Wear. E, mano, essa P2000 aqui tem diferentes patterns. Então, pelo que eu tô vendo aqui, não parece ter nada demais. Mas já fica aí de cá pra vocês. Essa P2000 tem diferentes patterns. Não sei se tem algum raro ou não. Posso dar dando mais estudada e trazer um vídeo pra vocês.
Vamos lá, vamos focar, vamos focar. Uma coisa boa tem que ver. Eu queria muito aquela cano curto Infector no Star Trek. Aí eu não venderia, mano, porque é bonita pra um caramba. Eu não gosto de cano curto, não jogo de cano curto. Na minha opinião, é a pior arma do jogo, mas eu queria muito porque a skin é linda, maravilhosa. Vamos lá, comprar mais 20 chaves. Que essas 20 chaves nos abençoe, por favor. Vem. Ah, e tá de tiração. Vamos lá, mais uma. Pô, eu vou ganhar quantas vezes essa Deagle? Na moral, mano. Ó, faz o seguinte. Já garanti o sorteio de uma chave e de uma caixa. Mas, porém, contudo, todavia, entretanto... Olha quem vem. Mas, porém, contudo, todavia, entretanto... Eu irei pegar também pessoas que enviaram printando like, sendo inscrito no canal. E vou mandar essa Deagle. É uma skin barata, muito barata. Mas é uma skin bonita, então, mano. Aí, olha quem vem, mas veio toda zoada. Tá toda zoada, pelo amor de Deus. Mas a skin é muito estilosa, né, mano? Reloginho ali na mão do zumbi pegando o mundo. É safe. Eu queria, né? Tá ligado? Um pouco mais bonitinha. Star Trek de preferência. O que que vem agora? Não, isso não. Entra de tiração, né, mano? Poxa, velho. Uma faquinha, mano. Ah, não. Cara, eu vou ganhar essa Desert Eagle quantas vezes? Eu só quero saber se eu irei ganhar essa Desert Eagle quantas trilhões de vezes, mano. Uma Glock Factory no Star Trek estaria safe, velho. Uma Glock Factory no Star Trek estaria safe. Deve estar mais de R$1.000, com certeza. Que aí eu vendo, compro uma faca, fico safe. Ou me dá uma faca logo, né, caixinha? Dá uma faca top, uma faca da hora. Acho que já deram umas 30 caixas, não sei. Não vou ficar contando também, que talvez seja pior. Queria ter a sorte que eu não tenho. De novo a Scout. Favorite Dream. Uma hora vai dar bom, uma hora vai ver alguma coisa bacana. Quando vier a faquinha, eu vou ficar safe. Ah, velho. Pô, mano, é a segunda vez que passa do lado da merda da Meg, que não é uma merda. É melhor do que eu tô ganhando. Eu queria ela, tá ligado? E os caras, mano, dá o bait, passa do lado. Deixa eu na estiga, velho. Injusto. Bora. Outra SSG dessa. Ih, meu Deus. Outra Deagle. Quantas Deagles dessa eu já ganhei? Porque, meu Deus, só vem ela. Quer ver que vai vir lá de novo? Eu falei. Essa caixa aqui provavelmente tem 90% de chance de vir essa Deagle. Porque não é possível. Só ganho ela. Vamos lá, mais uma tentativa. Mano do céu. Mais 10 no modo rápido. Pra ver se dá um pouco mais de sorte. O Saldo faz isso pra caramba e tem sorte. O cachorro vai fazer e não vai conseguir nada. Vamos lá, vamos abrindo. Vamos abrindo, vamos abrindo, vamos abrindo, vamos abrindo. O da hora é que eu não tô nem vendo os itens que eu ganhei. Daqui a pouco eu vou lá pra cima só pra dar uma olhada. Espero que tenha vindo algo bom. Vamos ver. 1, 2, 3. Faquinha! Nice, mano! E olha, cano curto também. Esse daqui não é Factory New porque tem um desgaste, mas Minimal Wear. Olha, e estileto? Não é... Ah, não, é uma estileto... É uma estileto sem skin. Eu literalmente acabei de ganhar uma estileto sem skin. Quanto custa isso? É aquilo que eu falo. Quando eu ganho faca merda, mano. 700. Será? Pensei que seria menos. Vou aproveitar e irei comprar mais caixinhas Prisma 2. Vou comprar 25. Então agora é só esperar as caixinhas chegarem. E, mano, enquanto elas chegam, vamos equipar aqui essa estileto, essa cano curto e vamos dar uma olhadinha em como elas são dentro do game. Ah, vou equipar também essa P2000. Quero ver. Vamos lá, mais 25. Ainda tenho 357 ali na minha Steam. Mano, eu sei que eu tenho algumas caixas guardadas não Prisma. Da operação ter a fragmentado. Eu posso tentar abrir também, não sei. Vamos ver se a gente tem um pouco mais de sorte na roleta. Eu tive sorte quando eu fiquei abrindo tudo em modo rápido. Então assim, irei abrir 10 aqui na roleta. E depois mais 10 em modo rápido, né? Que é tipo, abrindo e apertando ESC. Ó, veio mais uma dessa daqui, mano. Queria de verdade uma Factory New Search Track. Também aí, vamos que vamos. Ih, a Mac é top. Mas eu digo, óbvio. Vamos lá, mano. Vamos lá. 10 no modo normal, né? Na roletinha. Depois 10 no modo rápido. Nunca em um vídeo abrindo caixa da Valve consegui duas facas. Seria top se isso acontecesse hoje. Seria muito top mesmo. Acho complicado, acho difícil, mas quem não arrisca não petisca. Já dizia algum tio meu. É verdade. Tá, já abri 5. Ah, mais 5. Bora, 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 bora. Tem que tentar, mano. Tem que tentar. Por favor, velho. Mais uma faquinha. Agora uma faquinha top. Eu só ganho Damask Steel, Stained. Stained não. Vanilla, Vanilla. Só ganho Damask Steel, Vanilla, Rust Coat.
nunca ganhou uma faca da hora mesmo aqui na Valve, mano. Nunca, velho. Nunca. Ajuda nós, por favor. E, só nessa, digo. Vai. 9. Acho que essa é a nona. Depois 10 em modo rápido. Tem que ser doido mesmo. Tem que ser doido mesmo. Da hora, mano. Da hora, Enforcer. Mas, tá ligado? Na real, acho que eu já abri 10, ó. 8, 8, é. Agora, mano, 10 no modo rápido. Aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, caraca. Ah, travou. 7, 8, 9, 10. É, agora... Veio só merda mesmo. Tem umas quantas caixas? Rapidão, deixa eu ver aqui. Essas 5 aqui eu vou abrir na roletinha normal mesmo. Ó, um item vermelho seria top, tá ligado? Um item vermelho aqui será safe, safe, safe. Top, top, top. E acho que me sobraram ainda R$99. Que dá pra abrir 8 caixas. Ou nem isso, na real. 7. E aí eu vou nas caixas da Operação Terra Fragmentada, que eu acho que eu tenho guardadas em algum armazenamento aí. Já era, rapaz. Não lucramos. Não lucramos. Conseguimos uma estiletozinha. Mas tá ok. Melhor que nada, né? Faltou um item vermelho aí da nova caixa, que seria interessante pra caramba. Mas acontece. Meu Deus. Mais uma, vai. Não. Eu tenho R$35. Tem aqui... Deixa eu vir na lixeira aqui retirar alguns itens. Ah, eu tenho algumas caixas, ó. Eu tenho... Vou tirar as da Operação Terra Fragmentada. Tira 3, mas acho que eu não vou ter grana pra abrir 3. É, não vou conseguir abrir 2 só. Acontece, danada. Estrancar recipiente, modo rápido pra não enrolar, tá ligado? Modo rápido pra não enrolar e... Porra nenhuma. Normal. Acontece. Vamos fazer o seguinte, essas digos aqui eu vou tudo sortear pra vocês, vou ficar guardando aqui na minha unidade de armazenamento lixeira, né? Eu quero aqui selecionar outra, então ó, tudo isso aqui vai virar não lixo, mas eu vou guardar até liberar trade. Aí quando liberar trade, mano, não só essa Desert Eagle, como também a WP, a cano curto também, não vou ficar pra mim, eu vou tudo mandar pra vocês. Então ó, umas 70 skins, e aí eu irei mandar para 70 pessoas. Então mano, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, tira print, manda pra mim no Instagram, que a chance de você ser uma dessas 70 ou mais pessoas é alta. E é isso, mano. Fiquei bolado. Tava com esperanças que algo bom aconteceria. Lucro, né? Algo bom aconteceu. Eu ganhei uma faca, mas queria lucro. E é isso aí, rapaziada. Lembrando que aqui no canal Cachorrão 337, 2 vídeos por dia, umas 13, outras 19 horas. Ontem teve 2 vídeos. Dia 1º teve só um, porque era dia da mentira. E eu menti pra vocês, não postei 19, tá? Tá bom. Aqui no canal Cachorrão 337, vídeo novo todos os dias, 13, 19 horas, 2 vídeos por dia. Então peço, por favor, para que todos vocês colhem aqui no canal todos os dias, nesses horários, para não perder nenhum vídeo. Se inscreva. Falta muito pouco para batermos 500 mil inscritos. É um sonho meu. E eu preciso muito, muito, muito do apoio, da força de vocês. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado por quem chegou até o final. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!